São umas malas essas celebridades. Que coisa! Como são chatos esses famosos. O Neymar, gênio dentro de campo, joga muito. E um bobalhão fora de campo. Mimado, narcisista, com sua mega festa em plena pandemia. A Bruna Marquezine, tão bonita, talentosa. E que vai para sua ilha, não sei o que, com as amigas. E o Felipe Neto, que critica a festa do Carlinhos Maia, mas não critica a festa do irmão, e depois vai jogar futebol e diz candidamente: errei. E assim eles vão. Que há atenção demais em relação ao que eles fazem ou deixam de fazer. A sociedade do tempo livre é isso. Pois é. Temos tempo livre, é preciso canalizar esse tempo para algum lugar, e aí canalizamos, dirigidos pela indústria cultural, canalizamos para a vida dos famosos, que vivem por nós as grandes emoções. Quem quiser entender melhor isso, se já não entendeu, leia A Sociedade do Espetáculo, do extraordinário Guy Debord. Tudo está lá. Inclusive, aquele trecho da famosa tese número 12. O espetáculo não diz nada além de: o que é bom aparece, o que aparece é bom. E aí morreu o Neves. E ficamos às voltas com essas malas, suas declarações, seus arrependimentos, suas bobagens, suas festas e tudo mais. Que, a exemplo de políticos, eles não podem ficar em casa. Lula foi para Cuba, o João Dória foi para Miami, o Bolsonaro vai para Guarujá. Eles não sentam a bunda. Eles não podem ficar quietos. Eles precisam se mexer e criar o acontecimento, porque os fãs estão sedentos de suas pequenas, ínfimas, insignificantes não realizações. Que aparecerão como grandes acontecimentos. Então, eu digo, neste final de ano, a todos eles: vão se catar.